parada aqui no alto do Morro do Asa Delta, na pista de decolagem. Visual top demais. Isso aí. Agora a parte mais gostosa, que é a descida. Parada agora em outro morro, Mirante, Praia dos Milionários ali embaixo, lá no fundo Gonzaguinha, aqui o Itararé, São Vicente e pra lá Santos, lá no alto onde eu tava agora, Morro da Asa Delta, e onde eu estou, no alto do Irapuxá. É isso aí, show, que visual muito top. Aqui ó, Praia dos Milionários. Show, né? Gosta de remar bastante. Carona no mar flat. Bom dia. Isso aí. Beleza, parada aqui na Biquinha pra foto, logicamente. Biquinha tá ali atrás, pegar uma aguinha da hora. Ó, 24 de dezembro, bem tranquilo. Tempo top pra pedalar. E é isso aí. Valeu, continuar a jornada aqui antes que chova. Pedalzinho da hora. Uau, show. Olha, puxar lá onde eu desci agora. Garganta. A Ponte Pêncil tradicional, cartão de visita, cartão postal aqui na cidade. Uma carona aqui para passar na Ponte Pêncil.
aqui, já que eu não tenho retrovisor, vou vendo no, na selfie. O carro tá longe, beleza. Bom dia. Agora sim, ó, o outro ângulo, do outro lado da ponte aqui. Show de bola. Vamos até o final agora, onde era o antigo Lido. Bom, aqui é o final, fica a porteira fechada, agora é reserva, patrimônio. Somente os índios podem entrar aqui. Visual, lá pra Praia Branca, né? Visual aqui, São Vicente. Aqui o antigo Lido. E é isso aí, vamos continuar. Beleza, começando a subida aqui do Morro dos Barbosa. Esse morro não é tão alto, mas a subida dele é bem íngreme. Bem íngreme mesmo, olha isso. É só o começo. Tá piorando. Mas vamos lá. Subir, morro. Ó, mais um trechinho aqui. É íngreme. É puxado, mas é uma delícia. Beleza? Aqui no alto do Morro dos Barbosa. Início da descida. Show de bola. Descer devagarzinho. Íngreme aqui. Vamos embalar. O traseiro tá bom, hein? É isso aí. De carona na descida do Morro dos Barbosa. Segundo VC, gente, batalhão de infantaria. Jabaquara. Maneira. Subir o morro aqui e descer do outro lado. Já garoou, agora parou. Deu pra dar uma esfriada. Subir mais morro agora. Vamos lá. Subida, Morro da Caneleira. Um Jabaquara aqui. É, marchinha leve. Já são 24 km rodado.
desviar dos postes na rua. O poste que está na calçada está na rua. Passando aqui no Nova Sintra, descer lá na São Francisco agora. Legalzinho da hora, puxado. Vamos lá. Sobe e desce hoje. Regina é um ótimo, tem antena, caixa d'água. Tu não sabe. Visual top. Entra! Agora pegar o balança saia e descer na São Francisco. Descida do Fontana aqui. Pra ver o CT lá embaixo. Beleza, desci o Fontana ali. Saindo da São Francisco. Vou pegar o túnel agora. E a rodoviária. Agora é entrar no túnel. Boa, bora! Subindo, terminando de subir aqui. Do lado do CT do Santos, aqui em Jabaquara. É um sentido sol, muita curva. Bem íngreme também. Descer lá na praça. E descer na Nova Sintra agora. Igrejinha. Onde tem as festas juninas. Lugar muito bom. Tornando a igreja. Passar uma lagoa. Ui. Descer no Maratá. Parada aqui na lagoa, fazer um registro, show de bola. Agora só falta descer. Joga hoje. Dá pra achar o jacarezinho aqui hoje? E foi isso, pedal 24 de dezembro, quase Natal, saí sozinho, sem planos, por aí acabei fazendo todos os morros da cidade, São Bento, Fontana, Nova Sintra, Jabaquara, Santa Maria, Barbosa, Lido, acho que foram esses. Não deu para fazer esse Monte Serra que eu já fiz outro dia. Tem um vídeo já que eu fui com o Daninho e o Diogo. E o Santa Terezinha aqui é fechado, o condomínio é fechado. Também já fui com o Diogão. Mas tem que ter autorização. Fica para a próxima. Se faltou algum morro, me avisa aí que na próxima eu faço. Valeu!
pedalar sozinho tem esse risco. Vai pedalando, pedalando, sem destino. E roda a cidade toda. Aí vai dar quase 40 km, 36. Só que com muita subida. Valeu. Ah, faltaram os dois primeiros, pô. Morro do Asa Delta, Visual Show. E o Ilha Porchat. É isso aí, valeu.